No inverno, os cabelos necessitam de atenção especial. A queda na umidade do ar e o vento são as principais causas para o ressecamento dos fios. O vento, ele tira a umidade total dos fios. Então, assim, no inverno, o que mais agride o cabelo realmente é o vento, esse tempo seco mesmo, né? E como as pessoas deixam de hidratar, porque está frio, então tem que ficar mais tempo no salão, a maior causa do ressecamento no inverno é o vento, as temperaturas baixas, né? Os banhos em água quente também prejudicam os cabelos. Essa cabeleireira explica que a água em altas temperaturas abrem as cutículas dos fios, deixando-os fracos. Com as cutículas abertas, o cabelo fica desprotegido, ele fica sem vida, perde o brilho, ele fica opaco. Na verdade, assim, a água quente, ela desidrata o cabelo, né? Por causa da alta temperatura e as cutículas ficando abertas. Mesmo depois você passando um bom produto com a máscara, tem dificuldade de selar, de fechar as cutículas do cabelo. Para evitar danos nessa época do ano, o recomendável é fazer hidratações em curtos espaços de tempo. Principalmente quem faz uso em casa do secador, toda semana, às vezes duas, três vezes por semana, a prancha também, tá hidratando esse cabelo, entendeu? Se não hidratar o cabelo vai danificar. O uso de queratina também é excelente, porque a queratina, na verdade, ela faz parte da estrutura do cabelo e com as altas temperaturas da água, acaba que a gente perde essa queratina, que você vai perdendo o brilho do cabelo também.